Olá, está começando a partir de agora o programa Canal Entretenimento com Conteúdo na sua TV. Hoje você vai ver uma entrevista muito bacana com o ator e diretor William Vita. Ele está aqui em São Luís para fazer um workshop sobre televisão. Depois do intervalo, sai daí. Hoje eu tô chique, eu tô aqui recebendo a visita de um global, o William Vita, ele é ator e diretor, tá em São Luís para fazer um workshop sobre TV, não é isso, Televisão, William? isso. Seja bem-vindo a São Luís, seja bem-vindo aqui ao Prazer. estúdio do canal. Prazer, muito, muito obrigado. É um prazer estar aqui, um prazer muito grande. E vamos conversar, vamos falar. Como foi que você começou? Pois é, linda. Eu comecei com 11 anos de idade, sei lá, se vai um pouquinho de tempo, né? Aí se vai assim, uns 10 anos, digamos assim, só para a gente não falar a idade. Ah, comecei em teatro, no Rio mesmo, e de lá para cá foram 122 peças como diretor, ator ou produtor, filmes, novelas, e só falta ficar rico e apresentar um programa desse aqui. O resto eu estou O que tentando. você gosta mais de fazer? É complicado, muita gente pergunta isso. Eu gosto de atuar. Atuo, show. Tanto faz cinema, teatro, televisão. E direção, o prazer é diferente. Direção é aquela questão de eu tenho aqui na minha cabeça o que eu quero, usando a técnica, e aí, graças a Deus, eu tenho o lado ator, que meio que eu vou ver o que que falta, o que que posso ajudá-la para fazer uma cena melhor. Então rola o prazer também de você estar dirigindo, por você fazer os dois lados, né? Você atuar, entre aspas, pelo outro ator e você dirigir a cena do jeito que você acha bacana. Em cinema, você teve no Tropa de Último Elite? agora foi Tropa de Elite 2, eu fazendo Aranha, miliciano. Geralmente eu faço em novela, televisão e tal, ou cinema, eu faço os caras bonzinhos, né? Que eu tenho uma cara de anjo, um cara bacana, então geralmente. A verdade é que mandou matar, me chama que eu tô lá. Como é que foi? Você gostou de fazer esse trabalho? É uma Foi pergunta meio óbvia, né? fantástico. Mas. Nada, mas foi um lance muito bacana, porque todos nós fomos chamados para testes. Eu fiz o teste, legal, e eu pensei, bom, não deu em nada, mas de qualquer maneira foi bacana tal. E numa quinta-feira de manhã me ligaram para eu estar na quinta-feira à noite pronto, que o carro ia passar e ia me buscar e levar. Para o set, já tinham iniciado o filme. E aí o Boliveiro, o Fabrício Boliveira, que está com o filme bacana aí, amigão, me recebeu super bem, o Sandro Rocha, todo mundo, e quando eu vi. Foi um lance meio que louco, porque eu estava numa novela da Globo. Eu ia gravar durante a manhã, durante o dia, Globo, e durante a noite, Tropa 2. Foi o momento que eu passei 72 horas acordado, momento da minha vida. Nunca façam isso, que não dá certo. Enfim, e eu sei que eu cheguei lá no set, fantástico você ver tudo aquilo ali. E principalmente pelo sucesso que foi o Tropa 1. Então você já fica, meu Deus, eu estou no Tropa de Elite 2. Eu não tinha nome, eu não sabia o que eu estava fazendo, e espera. O Padilha estava gravando uma outra cena externa também. E daqui a pouco, quando deu 4 horas da manhã, a Mari, que era uma das assistentes, corre lá e me chama: vem, Vita, rápido, Vita, vem. E eu vou, ok, ele tá indo. Então, o que que houve? Vem. E Eu o corro coração, para lá. pá, pá, E o pá, pá. desespero, o Boliveira estava com uma roupa, o Fabrício Boliveira, então o tal de: vem, boa, vem, troca com ele, troca com ele. Ia pegando minha roupa, eu não entendi nada. Então, gente, o que que está acontecendo? Ok, o Vitor já está entrando no carro. Corre, Vitor. Aí eu entrei no carro, o Sandro do meu lado, o Sandro Rocha. E eu sentei, aí eu estou virando atenção, som e câmera. E eu estou, então, gente, eu sou quem? Eu faço o quê? Aí daqui a pouco entra uma arma. Aí segura, eu falei, ah, tá, então padre eu não sou. Então isso é mole para nós, né? Isso é mole. Era o início do filme, aquele que a gente cerca ali o Wagner Moura, né? Cerca o Vaguinho e eu tô no rádio, atenção, olha só, o cara vai chegar. Sabe? E o bacana é que o Padilha te dá a diretriz, né? Você vai chegar aqui, vai fazer isso, o intuito, a intenção é essa. E solta a testa. Aí, o cara tá saindo, tá na porta. Vaza daí, pastor, vaza daí. Filha da puta!
Já em novela, você entrou com a parte ruim da história com a Suelen lá na Avenida Brasil. Você era o malvado. O Ramon tinha essa verve, né? Verdade, o Ramon, quando eu assinei com a Globo, o Ramon era para ficar a novela inteira, tinha ali vários conflitos no meio da novela. Mas como nós começamos a bater com o que iria dizer na época Salve Jorge, que era o tráfico internacional de mulheres, aí tivemos de tomar uma outra vertente por ali. Mas o Ramon foi um presente muito grande. O João Emanuel, que é o autor, eu fiz com ele a Favorita em 2006, não, 2008, por aí. 2006 foi Páginas da Vida, do Manuel Carlos, que está voltando agora. E foi um presente muito grande. O Ramon, quando eu encontrei Isis, reencontrei Isis, já foi um grande prazer. E ela tem um lance meio que louco, né? Porque a gente tinha muita cena de briga, de bater um no outro. Quer dizer, de bater no outro, não, eu bater, né? Eu não, Ramon. E a Isis é um carinho de pessoa, é assim, um poço de gentileza. Mineirinha também, que nem eu, somos mineiros uais. E ela tinha uma coisa, toda vez que eu ia dar um tapa na cara dela, ela estava de me bate mesmo, Vitor. Eu falei, não vou bater, você está louco. Isso aqui não é uma mão, é uma pata, entendeu? Você vai... E ela tinha essa coisa de me bate. Mas era tão bacana, que claro, o falsete de ser longe da técnica para não pegar, e por mais que você jogue aquela raiva, a mão longe. Mas teve uma vez que a gente estava no cativeiro, e ela insistia para que eu batesse nela, e eu, não vou, não. Só que eu entro na base do... né? Você pega a energia toda e você joga. Está no clima, na verdade, né? E o Dani, que fazia o Rony Quito também, um cara bacana demais, amigão, Tiaguinho, enfim. No momento da cena que a gente estava gravando, e eu estou aérea, que ela diz que ela vai denunciar o Ramon, que ela vai sair, que ela vai fugir, tal. E eu olho para ela no momento de, tá bom. E quando eu viro a mão para dar o tapa, a maluca não chega o rosto para frente. Mas sentou minha mão de jeito. Eu fiquei tão nervoso em cena que eu fiquei, aí eu paro, eu olho a Isis e eu não ouvi o corta do o Zé que estava dirigindo. Segui, e aquilo me deu mais raiva. Mas era a raiva dela para ter colocado o rosto na frente, não era da Sueli em si. E eu estava de coloca, ela começou, Ramon, isso aqui. Eu comecei a berrar com ela, não sabia o que eu estava falando. E ela também não. Entro. Quando deu corte, eu saí correndo, essa maluca. Isso aqui, gente, uma marquinha de mão. Aquela foi ótimo, adorei, chorei pra caramba. Tem história para contar, você viu? Então a gente vai para o intervalo. Daqui a pouquinho a gente está de volta para falar sobre o workshop que ele está fazendo aqui em São Luís. Só um minutinho. Estamos de volta aqui num papo muito gostoso com o William Vita, ator e diretor, que está aqui em São Luís e vai fazer um workshop sobre TV. O que, que a gente vai ver nesse workshop? Está acontecendo. Dia 23, 24 e 25. Ontem a gente começou com um bate-papo, uma troca de experiência. O que acontece nos bastidores, né? Como é que a gente faz para gravar uma cena? O que, que é um adendo? O que acontece nos bastidores? Pois é. Vai, continua. Tanta coisa que o papo estender, é muito bom falar sobre isso. Então, o passo um é essa troca de experiência. E até para orientarmos como é que você faz para poder chegar até o Rio. Não é só vou para o Rio de Janeiro, vou morar embaixo de uma marquisa e pronto, e é isso aí, vou ser ator. Que bom que seria assim. Fosse assim. Uhum. Mas infelizmente não é, quer dizer, tem toda aquela infraestrutura. Então não é tirando o sonho de ninguém, não é bem por aí, mas orientando, dizendo realmente o que acontece, como é que funciona. E quando chegar ao Rio, se por acaso tiver de ir, é um prazer. Eu tenho uma escola lá de atores, sim, no Rio e em São Paulo, orientar as produtoras, como é que se faz, como é que se chega a uma Globo, como é que se chega a uma rede Record de televisão. Então, o primeiro passo é esse. O segundo, hoje, gravação. A gente tem textos, inclusive quem quiser, mesmo quem faltou o dia de ontem e quiser entrar hoje, parece que a gente aceita. E vamos lá e já grava um texto. Na verdade, dois. O primeiro, um improviso, para que a galera se sinta à vontade em frente à câmera. E o segundo, um texto de novela, uma cena que já foi ao ar. Mas para que a gente coloque realmente o aluno como se ele estivesse gravando ali dentro de um estúdio de uma Globo Record. E no terceiro e último dia, amanhã, sábado, nós vamos ter a presença de um produtor de elenco de novelas.
Por que o produtor de elenco? Eu acho que eu sei que aqui tem muita gente bacana. Muita gente legal, muita gente que entra no mercado, está buscando algum momento. Mas e aí, cadê a novela? Cadê o momento para você fazer isso? O produtor de elenco, ele vem justamente para poder diminuir um pouco esse espaço. Uhum. Na verdade, o produtor está buscando atores e o ator buscando o produtor. Então vamos unir o útil ao agradável. Traga o cara de lá que vai sentar, assistir a sua cena, né? Avaliar aqui legal, aqui não, aqui pode ser por aqui, por ali. E também orientar-lhes como é que você faz para fazer o cadastro numa Globo, cadastro numa rede Record de televisão. E se Deus quiser, aproveitarmos um, dois ou, sei lá, 200 que tiverem aqui para a gente levar para fazer alguma coisa aí. Então, na verdade, vocês estão buscando o talento, né? Com certeza. Aquela coisa, quem, a pessoa que tem o talento para fazer, e aí sim vocês vão trabalhar com esse talento descoberto. O primeiro passo é descobrir o talento. O workshop, Carla, na verdade, é como se fosse um teste. Uhum. Um teste em 3 dias. Sacou? Primeiro, quem é você, por isso bate-papo, a troca. O segundo dia, texto, como é que você faz diante de câmera. E o quarto, vamos ver se rola ou não rola. Ao vivo e em cores, ali, com um produtor. Ao invés de eu vir para cá, gravar isso tudo, levar o material para o Rio, sim. Aí rola aquela de confiança, mas será que ele vai apresentar mesmo ao produtor de elenco ou não? O produtor vem até aqui. Então, na verdade, é uma grande chance, é uma grande oportunidade. Ao invés do ator sair daqui para o Rio de Janeiro para tentar essa saga, para tentar fazer alguma coisa, não. A gente traz tudo para cá. Equipamento e produtor de elenco e a experiência que a gente tem diante de câmeras. Bacana. Esse workshop é de produção do Baluz, Adriano Baluz, que fez parte do casting. Aliás, você conheceu o Baluz? Pois é, o senhor Adriano Baluz, que as pessoas falam que é meu sósia, né? Que a gente se parece um pouco. É um prazer estar aqui na Baluz Produções, né? Nesse início de trabalho da Baluz Produções. E se Deus quiser, tem aí 500 anos pela frente. Tudo bem que ele já está velho pra caramba, tudo bem. É legal. Eu conheci Baluz, foi procurar a minha escola na unidade de Copacabana. E começou a fazer aulas ali, e o cara está muito bem. Hoje já está na turma master, já é o cara lá graduado. Participações, já fez várias já em novelas e está ficando rico, né, junto com o cara. Olha, Baluz, eu quero dizer para você que você saiu do cash, não esqueça disso. É bom falar isso, o pessoal ganha dinheiro, entendeu? Vai para o Rio de Janeiro, e aí o pobre aqui vem atrás para tentar alguma coisa. É, enfim, isso. Mas é uma grande surpresa para mim. E lá num bate-papo dessa aula, o Baluz, pô, vamos levar isso lá para a minha terra. Eu falei, agora, vamos embora. E o cara em 2 meses arrumou esse esquema, estou eu aqui. Bacana. Quem quiser participar, liga para onde, faz como. Liga para onde, faz como. Vou te dizer já que aqui é a minha cola, né? Minha colinha, vale cola a pena. Cola pequenininha. Lembrar. Pequena, para ninguém perceber que eu estou tirando cola. Vamos lá. Hoje e amanhã no Rio Poti Hotel, nós ainda temos, tem uma turma de 2 às 5, outra de 7 às 10. Telefones 8803-6639. 8803-6639. Ou 8481-7621. 8481-7621. Espero vocês lá. Muito obrigada pela sua participação. Adorei a conversa. Por mim, eu ficaria aqui conversando e querendo saber sobre os bastidores e falando sobre a Avenida Brasil. Café que a gente bate papo. Mas é uma excelente oportunidade, com certeza. Vale a pena para quem acha que tem talento e para quem quer descobrir o talento também, não é isso? É uma excelente oportunidade. Obrigada mais uma vez pela sua participação. A gente vai para o intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente está de volta. Muita gente acordou cedo em Governador Edson Lobão e ficou na fila para atendimento na unidade móvel do Viva Cidadão. Grávida de 8 meses, Maria Rita veio com os 2 filhos. Se me trazer meus 2 meninos para tirar a identidade deles 2, fiquei sabendo que não é pago e vim procurar essa oportunidade aqui para me fazer. Como está grávida, Maria Rita tem prioridade no atendimento. Aqui ela providenciou o CPF dos filhos. A ação do governo agradou a população. Toda vez quando eu vim tirar a identidade, não dava certo. Às vezes eu não tinha dinheiro para pagar. Aí, às vezes, também eu tinha que ir em outra cidade. E quando eu chegava lá, já tinha ido embora o Shopping Cidadão. E antes eu era pagando, né? E agora não é pagando. Por isso que dava esse problema todo.
As ações na área da saúde também foram levadas para o município. A cabeleireira veio consultar a dermatologista. Queda de cabelo e o couro cabeludo da minha cabeça é assim sujo, de caspa. Que eu acho que eu já vivia já preocupada com essa, com esse problema, que para mim que acho que não tinha mais nem cura. Bem, nós já temos percorrido vários municípios, né, onde o foco principal da ação da dermatologia tem sido a busca de casos novos de hanseníase, né, que é uma endemia que tem preocupado o nosso país, né, principalmente o nosso estado, que continua com uma incidência muito grande da doença. E o nosso objetivo maior é exatamente fazer o diagnóstico desses pacientes e já iniciar o tratamento, garantindo assim a cura. Neste ônibus, oftalmologistas também atenderam a comunidade. A governadora Rosiana Sarney foi até a cidade cumprindo a agenda do governo itinerante e entregou sementes de feijão a agricultores, bem como declarações de aptidão ao Pronaf. Em discurso, ela detalhou as ações do governo para a população. É importante a gente conversar com a população, dizer o que a gente está fazendo, porque só assim as pessoas conhecem o governo itinerante. Antes de deixar o município, Rosiana concedeu entrevista coletiva, fez um resumo do governo itinerante, das ações de sua equipe e falou sobre as necessidades elencadas pelo prefeito. Ele demonstrou confiança depois do encontro com a governadora. Todas as necessidades foram passadas para a governadora e ela recebeu o ofício, a governadora recebeu o ofício e com certeza nós estamos otimistas que nós vamos ser correspondidos e vamos ser contemplados com o que nós pedimos para ela. Chegamos ao fim de mais um programa canal. Se você quiser entrar em contato conosco, k.now@hotmail.com. Nós também estamos na internet, no Instagram, Facebook e Twitter. E se você quiser rever alguma de nossas reportagens, basta acessar youtube.com/pgmknow. Segunda-feira a gente volta com mais canal para você. Tenha um bom final de semana e fique agora com José Raimundo Rodrigues e Maranhão TV. Até segunda. Tchau, tchau.